Fiquei sabendo desse negócio de lockdown, né? Que o governador Helder falou. Que é pra galera se tocar, né, mano? Ficar dentro de casa. Eu vou estar aqui dizendo o que significa, o que ele quis dizer com essa palavra lockdown. O L, mano, significa leso. É leso, é? Leso. No O significa onde tu vai já. O C significa cabeça de vento. E, mano, o que quer dizer? Queres levar o farelo, é? O D significa doido, tu é doido, é? O outro O significa olha! Tintoco que é, maninho. No W significa valendo, tu. O N significa não é imortal, pombaleza. Mano, então o Helder, ele quis dizer a seguinte frase. Leso, onde tu vai já? Cabeça de vento, queres levar o farelo? Doido, tu é doido, é? Olha, tintoco que é, maninho. Valendo, tu. Não é imortal, pombaleza.